Lavam-se os olhos, entra-se no beijo. No cais deserto fica o desejo da terra quente por conquistar. 2 meses antes desse famoso mês de agosto de 2009, que esta ideia maluca surgiu, o António Lage Neves estava numa conversa com o embaixador de Portugal em Vila, que estava cá em Lisboa, a sugerir tentarmos fazer lá um festival de cinema. Falo com o embaixador disse, não senhor, tem que ir para a frente, não sei o quê, muito bom e não sei quantos. E é nesta altura em que se anda a pensar como é que isto se faz, e eu continuar a resistir porque sozinho não posso pensar em meter-me destas, quando aparece o projeto Rui Tavares, em que quer meter cinema. O desenvolvimento turístico para Timor era fazer de Timor um pequeno Bali, portanto, um Bali ali mais pequeno, mais encostado à Austrália. E, portanto, o que se vai fazer a nível de cinema é, para já, dois polos de mostra cinematográfica, um em Dili e outro em Bangkok, com uma... Com um segmento para aquela aldeia que nunca digo o nome. Hã? Primeiro vai o presidente, depois vai o suplente. Uma equipe de filmagem, por mais elementar e rudimental que possa ser, que fique lá com algum material, também básico, para poder começar a filmar os gestos do cotidiano, as festas, ou o que eles quiserem. É isso que nós vamos fazer, o Amor e eu. Vamos fazer uma formação de uma semana. Vamos começar a criar uma coisa chamada um acervo de imagem histórica de Timor. Singapura. E é pior ainda. É pior. $25. Estamos aqui no hotel onde vamos fazer agora uma pequena reunião, um briefing da nossa programação aqui em Dili. Implementar algumas das sessões, nomeadamente a Associação Artes e Cultura faz uma zira da Ponta de Balcão.
Em 2008 já foi mesmo para desenhar aquilo que é o nosso projeto de vida. O Mauro também vem, faz uma grande festivada brasileira e um fantástico caipirinha, isso não é Ali é o gabinete do primeiro-ministro, Xanana Guzmão. Está lá a loja Neves ali esperando. E aqui é onde nós vamos passar os filmes. Vamos para Baucau, para os encontros de cidadania e cultura de Baucau. E Baucau fica para lá daquelas montanhas, muito para lá daquelas montanhas. Como é que é o nome disso aqui, loja? Manatuto. Hã? Manatuto. Que era um rio.
Estamos em Balcão. Tirou tudo nele agora, se não já marco para ser dia para dia, né? Por exemplo, o hino já cinco dela, né? Ami, bele, orma, orca, balo de hane, balo de hane, exige, balo de hantan, ami, easy, easy.
o Rui que teve a ideia de fazer os encontros de Bacalhau. E o objetivo era justamente envolver a juventude de Bacalhau. Vocês, os timorenses, o que eu quero até ficar de Timor à cera, deram muito à minha geração em Portugal. A vossa luta era um exemplo para nós, era uma inspiração para nós. Portanto, quando alguém da minha geração, ou aliás qualquer português e as outras pessoas que estão aqui vêm a Timor, vêm também devolver a inspiração que vocês nos deram. Então, os encontros significam cidadania para quem está na cidade, para quem vem de fora, e as coisas novas que surgem quando pessoas diferentes se encontram. Uma cidade que é tão bonita como Bacalhau pode ser uma capital da cultura. Uma cidade ser uma cidade de cultura traz muitas oportunidades de emprego, de turismo, de visitantes. Já há ideias de filmes e já há filmes que estão a ser feitos. E espero que vocês, jovens de Bacalhau, também façam para reconstruir o mercado. Não, um espaço para um grupo de teatro. Against domestic violence is working. Is our people more aware? Seja extensivo aos sucos para, no próximo, para a nossa comunidade, as comunidades estarem a par, portanto, manter a cultura, a identidade de Timor. Comunidade em mim. Poderão desenvolver nas aldeias, nas comunidades, o turismo da aldeia. E espero que vocês tenham muito prazer com os grupos que estão aqui. Numa equipa de filmagem, todo mundo não faz tudo. Cada pessoa faz uma coisa. Senão, tudo é importante, mas cada um tem que fazer o seu papel. Esse tem cabelo na mão. Nós aprendemos durante 4 dias, é como um sonho, porque é tão depressa. O filme que vocês vão ver aqui agora é fruto do trabalho dessa equipa, deles. Presente na Timor e no mundo. Inaugura a iniciativa também, né? Encontros de Bacalhau.
O povo se vê na tela como é que eu vou. Amarra essa cabrita lá fora. É pra bater na cola. Obrigado, é? Tá, obrigado. Não, obrigado. Obrigada! Obrigado, Bará! Nunca será o nosso verdadeiro.